Fala pessoal da Classifica Arros, tudo bem com vocês? Olha o carro que você entra na venda agora em nossa loja. Este aqui é um Ford Fiesta, versão Titanium, a topo de linha, ano 2015. Este sim é um carro muito completo, muitos opcionais de segurança. Eu vou mostrar tudo para vocês nesse vídeo aqui. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florença, número 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E o nosso site, onde você pode conferir mais fotos, informações e o preço, é só acessar classificarros.com.br. E olha só, este carro aqui é de particular e está entrando através do nosso sistema exclusivo Direct, que coloca você e o proprietário deste lindo Ford Fiesta em negociação, fazendo assim uma compra mais clara e segura do seu próximo sedã. Bom, então vamos lá, ele vem com motor 1.6 flex de 130 cavalos, rodas de liga leve aro 16, faróis de neblina na parte da frente, repetidores de seta no retrovisor, veículo na cor prata, ele tem detalhes em cromado na parte envidraçada do carro. No interior ele tem um acabamento em couro nos bancos. Veículo muito bem conservado, muito bem cuidado. Ele vem com vidros dianteiros e traseiros elétricos, bloqueadores de vidros, retrovisores elétricos e também travas elétricas. Volante multifuncional, câmbio automatizado power shift de 6 velocidades. Aqui ao lado esquerdo do painel temos a chave dos faróis. Aqui intensidade de luz do painel, que a gente consegue regular. Vamos estar fechando a porta para entrarmos no belíssimo Ford Fiesta. Bom, o odômetro total do veículo, vamos colocar aqui para vocês darem uma olhada, é de 137 mil quilômetros. No volante, ao lado esquerdo, temos comandos de som para atender ligações, trocar de faixa. E aqui ao lado direito temos comandos do piloto automático, do cruise control. Ele vem com limitador de velocidade. Ali na parte de cima do painel nós temos um display do som MP3 original do veículo. Ele tem o som Microsoft Sync de ótima qualidade. Um outro detalhe bem interessante é que no painel ele tem um acabamento em soft touch. Dei uma olhada aqui, meu dedo afundando. É um acabamento mais premium, para um carro verdadeiramente premium. Temos ar-condicionado digital, que o câmbio power shift com a troca manual aqui na lateral. Temos tomada 12 volt, aqui a nomenclatura do som Microsoft Sync. Ele vem com conexão Bluetooth no som MP3. Temos aqui freio de mão convencional, porta-copos pelo painel central, por tudo isso aqui. Agora na parte de segurança, estamos falando de um carro bem seguro. Temos airbags frontais, laterais, de cortina e também, por incrível que pareça, airbags de joelho para o motorista. São 7 airbags que esse carro aqui possui. É bem diferente dos veículos convencionais. Ele tem 7 airbags para você ver como este carro aqui é seguro. Ele vem também com freio ABS, assistente de partida em rampa. Já na parte de trás, encosto de cabeça nos 3 assentos, cinto de 3 pontas também nos 3 assentos. É um banco bipartido e rebatível. Temos também aqui na parte de trás airbags de cortina. Temos também o porta-copos bem ali. Fica um pouco distante, porém tem o porta-copos para a parte de trás. Chegando aqui no porta-malas, são 465 litros. É um porta-malas todo forrado nas laterais, na parte de baixo. Até aqui onde se coloca e tira as malas, ele é forrado com plástico. E lembrando também que o banco traseiro é rebatível, então aumenta mais ainda
este espaço de 465 litros. E está aqui, Ford Fiesta Sedan, versão titânio, topo de linha. Tudo que é necessário para ter um sedan, este carro aqui tem. Lembrando que estamos localizados aqui em Campinas, no estado de São Paulo, na rua Carolina Florencio, número 410. O nosso telefone para você entrar em contato com a nossa equipe especialista em vendas é 19-3243-6665. E o nosso site para você poder conferir mais fotos, informações e o preço é só acessar classificarros.com.br. Então esta é a Classificarros, negociando veículos e fazendo amigos.